Semana dos hiperativos por aqui. Você achou que hiperativos só aparecia no psicólogo, no psiquiatra? Nada disso. Ambulatório de dor essa semana passada. Eu tive 3 casos de homens com dor crônica, dor há mais de 1 ano, devido a uma sobrecarga muscular, um quadro clínico muito específico, pacientes hiperativos que dão conta de várias coisas, várias empresas, travam dentes, roedores de unha, mordem o lábio. Então, se você achou que dezembro era só para mulher, está muito enganado. Os hiperativos estão aí para dizer ao contrário, tá bom? Então, se você é um desses, super agitado, não para, tem dor de cabeça frequente, dificuldade para abrir e fechar a boca, travamento nessa musculatura, me manda mensagem aqui.